chegando. Oi. Oi. Gente, se inscreve aí no meu canal, mano, pra nós ter um joguinho aí da hora, maneiro. Pra quando chegar meu inscrito, eu sortear skin pra vocês, dança. Aí, de boa. Hello? Vocês podem se inscrever no meu canal? É o meu nick, eu tô fazendo live aí. Se eu chegar minha inscrita, sorteio pra vocês. É o meu nick, é o meu nome do meu canal. Aí que quando eu chegar minha inscrita, eu comecei hoje, já tô com 42 inscritos. Aí se chegar 1000. Eu não ganhei 1000 inscritos. Não, mas fala aí coisa do canal. É o meu nick. Aí se você se inscrever lá, eu tô fazendo sorteio. Eu tô fazendo sorteio. Quê? É o meu nick. Eu tô fazendo live agora, é Cleitinho JR1. É o meu nick, só você só você apertar o negócio como se fosse isso aí e começa com você. Começa com você, é o primeiro que tá no negócio. Aí você entra lá e se inscreve no meu canal. Aí se quando chegar em 50 inscritos, eu sorteio uma dança. Aí tipo, se chegar em 10 em 10, eu sorteio uma dança. Podem se inscrever no meu canal, gente, por favor. Eu não tô brigando ninguém, mas quem quiser. É o meu nick, é C. É C L A Y T I N H O é Claitinho JR1, é o meu nick, mano.
É com Y. Clayntinho. É só eu que tô dançando com o Iconic. Vocês podem se inscrever lá no meu canal, por favor? Eu tô com a skin do... da menina, com o cabelo rosa. E é o meu nick. Aí se chegar 50 inscritos, eu sorteio uma skin ou uma dança. Vem aqui, gente. Dá um pronto. Dá pronto aí, gente. Todo mundo. Tá pronto todo mundo. Tá pronto aí, mano. Falta três ainda. Gente, vocês topam aí na minha ilha? Não, eu vou de como. Mano, você não sabe o força que tô falando que vocês estão me dando pra mim, bicho. Mentira, né? Dudu, não. Dudu, a primeira coisa que ele disse, ele entrou no grupo e disse assim, ó, eu vou dar skin pra todo mundo. Não, eu falei, quando chegar 1.000 inscritos, eu vou dar skin pra todo mundo. Pra todo mundo. Pra todo mundo. Então, por isso, eu vou dar skin pra os 1.000 inscritos. Gente, vem aqui, vem aqui, gente. É o meu nick. Onde é que tá minha ilha? Ah, gente, vem aqui na minha ilha. Vem aqui. Aqui é o C, é o meu nick. Tá vendo? C, L, A. É o meu nick. É que anota aqui meu nick, gente. Aqui tá em cima da minha cabeça. O meu nick. Eu sei. Sou eu aqui. Sou eu. Vem aqui, gente. Vem aqui, gente. Sou eu aqui que vou dar skin pra todo mundo. Que quando chegar meu inscrito. Sou eu aqui do Icônico, Icônico. Vem aqui. Vem aqui na minha ilha. Vem aqui na minha ilha. Todo mundo já entrou? Todo mundo já entrou? Falta 900. 950. Não vale matar aqui no lobby. Aqui no lobby tem que esperar 10 segundos. Quem é que tá aqui do meu lado? Thank you.
meu mapa, não é bug não, é meu mapa, só eu sei. Deixa eu colar você. Oi, ah. Morreu! Vai, eu fico com poder! É que alguém sabe colocar poder no mapa? Chegar a 1000 inscritos, eu vou sortear. Vai, é meu mapa. Vai, tô zoando. Que? Eu tirei o poder. Poxa, eu não quero. Eu só quero que chegue a 1000 inscritos na minha, no meu negócio. Aí eu... Aí eu vou dar isso aqui pra vocês. Mais uma vez. Tirar X1? Tudo! Ah, não, começou a maluca. Por manito, por manito.
como tá muito noob, bicho. Quem? O cara morreu. Não, não tô mais aqui. Esse mapa é meu, foi eu que criei, não tem. Eu não tô roxo. Eu tenho meu do. Eu, porque eu, Cleito, foi o Cleito, sabe? Toma, 16.
Aqui, ó. Esse daqui é muito da hora, gente. Vê que é box fight. É tipo, vai ser aleatório. Vai ser de 4, de 2, sei lá. Todo mundo volta, bicho. Sai da minha ilha aí, bicho. Faleceu. Uma bomba pra vencer.
Olha isso. Pô, o tiro não cata.
comigo, velho. É, mano, eu caí sozinho. Eu tô sozinho de novo. Acho que agora vai. Joguei comigo, mano. Mano, eu tô sozinho de novo. Tem alguém sozinho? Pega a conta!